Ali galera, beleza? Aqui que eu tô falando com vocês. O Anthony. E hoje galera, eu vou... A gente vai jogar aqui um joguinho chamado... Moto Light. Então... Vamos ver. Olha minha cara. Tô cheio de pó de ferramenta que eu tava fazendo pão. Então bora lá. Meu olho, bora. Não tá fazendo. Vamos lá, deixa eu jogar. Vamos ver se é bom mesmo, né? Eu vou tirar o som. Vamos ver, uou, parece ser bom, hein? Motovlog. Não é motovlog não. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver aqui a beta do jogo. Uou, já começa pilhando, né? Aqui, pelo que eu sei nesse jogo, tem blitz. Olha que da hora. Se você passa empinando pela blitz, você tem que dar fuga, tipo, porque a polícia vai atrás de você, olha isso. Do nada, tipo, ficar da noite, né? Você puxa um grau, ó, dica pra ficar de noite mais rápido, se você não quer levar taca. Pega alguma moto aí do seu pai, da sua mãe, puxa um grau que do nada vai ficar de noite, né? Nossa, o jogo tá dando um lagzinho, hein? Os criadores do joguinho, legal. Dá uma modificada aí porque tá lagado pra porra. Olha isso. Tá lagado demais, tio. Tá lagado demais. Oh, tá travando. Olha, esse dele é uma blitz, bora lá ver. É uma blitz? Não é uma blitz não, então pode puxar grau. Bora puxar um grauzinho. Mano, peraí, eu sei que eu vou fazer. Opções. Gráficos baixo, áudio ligado, áudio desligar, áudio microfone desligado. Ligado. Baixar o play pra você. Vou baixando o play pra você estar na sua casa. Vou baixando o play pra você estar na sua casa. Galera, já vai. Se inscreve no canal, deixando um like. Tem vídeo todo dia às 10 horas da tarde, 1 hora da manhã. E eu baixo meu aplicativo. Vai lá na Google Play, tem pra Google Play, App Store. Parei de travar um pouco. Isso aqui é só pra iPhone, não tem pra Android não. É Fortnite, lançou pra Android, só que antes era pro iPhone. Vai lançar pro Samsung o Fortnite, né? A Epic Games tá falando aí que vai lançar. Sei não, hein? Mano, pra vocês verem, tem como trabalhar aqui. E eu vou trabalhar, tio. Eu vou trabalhar, bora trabalhar. Puxa minha facecam pra cá. Onde aqui é o negócio? Pra cá, onde tem como você trabalhar. Mas as entregas aqui tem ponteiro. Então, bora pegar pesado que não trabalho, né? Porque se demorar... quase sofri um acidente. Eu sofri um acidente aqui, não morri não. Né? Mano, a Blitz não tá passando por aqui, sério.
Pode sentar. Senhores, devido às evidências dos resultados, temos a certeza que ficou curioso. Diga aí, amigo, o que você vai fazer? Eu vou baixar o Play Plus pra mim. Vai baixando o Play Plus que tá na sua casa. Vai baixando o Play Plus que tá na sua casa. E todos e um bom dia. Vou fazer tudo rosa. Duvida que eu faço tudo rosa? Duvida que eu faço tudo rosa? Duvida. Eu vou fazer tudo rosa. Rosa. Rosa, ó, já tem rosa. Para o último. Duvida que eu faço tudo rosa. Tá muito travado. Aqui, rosa. Duvida! Pronto, duvidei agora. No rosa, não gastei nem dinheiro. Sai, eu quero trabalhar. Vai ficar de noite, eu não trabalho. Não tem como trabalhar de noite, tio. Tem como trabalhar. Vamos lá. Vamos puxar um grau aqui, ó. Puxa o grau, só instalar a rabeta. Ai! Nossa, eu não pintei meu cabelo, tio. Não bateu, né? A meta! Não bateu a meta, né? Vocês são, né? Que isso, cara, né? Não bateu a meta, então não vou pintar meu cabelo. Promessa é promessa, hein? Promessa é promessa. Deixa eu passar pra cá, amor. Tá. E confirmar os resultados aqui obtidos. Conclui-se que a senhora Rosângela Maria do Carmo é filha. É mãe biológica de Carlos Henrique do Carmo. É mãe biológica mesmo, tio, sabe? Os caras fazem assim do nada, tipo, caraca, mano. Os caras tá fazendo uma outra versão, tio. Outra versão coisa, tio, pra que fazer isso? E aí, amigo, o que você vai fazer? Eu vou baixar o Play Plus. Mano, eu só vou trabalhar logo. E aí, amigo, o que você vai fazer? Quer trabalhar? Tio, tá lagado. Acho que eu vou tirar facecam, tio. Eu vou tirar facecam. Eu tô gravando aí pra vocês, ó. Tá só gravando, ó. Bem, amigo, o que você vai fazer? Eu vou baixar tudo pra mim. Ele vai baixar trabalhar. Pronto, vamos trabalhar, né? Vamos Mas, galera, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram, deixa o like, se inscreve no canal. Então é isso, falou e fui. Tchau, pessoal. Espere. Falou!